Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Trago para vocês uma ótima opção de compra aqui na região de Vilna. Chácara aqui, ó, ideal para investidor. Quase 7 mil metros quadrados, pessoal. Olha o lago aqui atrás de mim, ó. Top, top. Tem aí na parte de cima dois lagos aqui, legal, ó. Quem gosta de andar de barco, pescar, várias espécies de peixe tem nesse lugar também, pessoal. E é uma ótima estrutura que a chácara tem, pessoal. Tem chalé na parte de cima, campo de futebol, piscina. Espero que você curta o vídeo, pessoal. Aqui vai, né, para quem quer algo para investir aqui na região, é uma opção boa para vocês, hein? Vamos aí então, pessoal, conhecer mais essa opção boa de compra. Quem fala aqui é o corretor Edu César, da Ueta Gomes, corretor na Estância Turística de Biúna. Trago, pessoal, uma chácara diferenciada hoje para vocês, de 6.356 metros quadrados aqui na região de Biúna. O diferencial dessa chácara, pessoal, é que ela pode ser usada como uma pousada, uma chácara para evento. E tudo isso, pessoal, no valor de 779 mil, entendeu? Piscina, casa principal com 3 dormitórios, sendo uma suíte com banheira também, casa de caseiro com 3 cômodos, chalezinho também diferenciado, fazer mais chalé próximo ao lago também. São dois lagos com várias espécies de peixe, campo de futebol, chácara toda gramada, cercada também. Internet fibra ótica já tem instalado nessa chácara, vamos estar chegando aqui próximo à casa já. Casa toda varandada, tem dois portões de acesso a essa chácara. Essa chácara fica, pessoal, antes do centro da cidade de Biúna, mais ou menos aí, essa chácara até a Bugio do Nacal está mais ou menos aí uns 15 minutinhos de carro. Estamos vendo aqui a piscina, em volta com pedra mineira, piscina de vinil, vinil de fibra. Precisa só dar uma limpeza na piscina, choveu a semana toda, então ficou a água um pouquinho suja. O diferencial, pessoal, vai o lago na parte de baixo. Ali vai ter um galinheiro ali, pomar produzindo. Chácara, mais uma opção para vocês, pessoal. Até 779 mil, né? Temos esse deck aqui, ó. Tem a visão na parte de baixo. Tá mostrando para vocês com detalhe. Ela fica num lugar privilegiado, é alto, pega sol o dia inteiro. Um pezinho de romã aqui também próximo à piscina. Aqui do lado vai ter uma arinha gourmet. Churrasqueirinha, espacinho, banheiro social. Olha o visual aqui, pessoal. Quem tá aqui tem a parte de baixo. Ideal para quem quer, gosta de pescar, arrumar um barquinho, jet ski. Aqui tem estacionamento mais ou menos, pessoal, para 15 veículos. Casa principal, mais ou menos 450 metros de área construída. A parte do fundo vai ter mais um quarto com uma suíte. Separado da casa principal. Aqui tem poço caipira, tem nascente de mina também. Um lugar rico em água, pessoal. Quem procura algo para rico em água, para investimento. Um lugarzinho para tirar lazer com a família. Lugar top, pessoal. Estão vendo aqui a próxima casa. Daqui a pouco vamos ver a parte interna da casa também. Fica até o final do vídeo para você ver como que é, pessoal. Essa chácara top para vocês. Está procurando algo para investir aqui na região de Biúna.
Ideal para pousada, para quem quer fazer um chácara de evento, para casamento, chácara para outro tipo de eventos também. Tem aqui, você vê o pomar bem, bem diferenciado, a imagem aérea você vê como que a chácara é bem legal. Quase 7 mil metros quadrados, pessoal. Motivo da venda, proprietário já de idade, não está conseguindo manter toda a chácara, né? Questão de manutenção, ele cuida sozinho da chácara. Mas uma chácara bem legal, tem um potencial, pessoal, para quem quer algo para investir. Busca aqui em Biúna, sossego, até um lugar para moradia também, porque tem internet fibra ótica, loteamento aberto, tem aqui tranquilidade, um loteamento bem tranquilo. Estamos vendo de um km aí do asfalto, então mais ou menos um km de estrada de terra. Rico em água, pessoal. E você vai ver que ela tem essa varanda aqui laterais. A parte de baixo também tem uma varanda fora, varanda em forma de U. Tem uma garagem para um veículo na próxima essa entrada. Tem duas entradas aqui, pessoal. Entrada independente aqui na chácara. A casa de caseiro, a parte de baixo, ela tem 3 cômodos, né? Ela está em reforma, a casa do caseiro. Tá vendo aqui a parte lá da frente aqui da chácara? Aqui, ó, espaço, tem aqui ficção de questão para rede. Tá tudo aqui, já só colocar. O que impressiona, pessoal, é esses dois lagos na parte de baixo. Entendeu? A chácara fica onde está essa forma, onde começa a casa azul, até o chalezinho lá do outro lado. Totalizando 6.356 metros quadrados. A documentação aqui é contrato compra e venda, tem a escritura da área maior, do loteamento, tem a possibilidade e consegue também fazer a escritura se quiser, entendeu? Desmembrar aqui na escritura da área maior. Hoje o imposto aqui é o ITR, imposto rural. Olha o visual aqui, pessoal, onde tem aquela passarinha de grama ali entre dois lagos. Faz parte ainda da chácara de cá. Estão vendo aqui, ó, a piscina só de uma limpezinha. Coisa detalhe só que precisa fazer nessa chácara, pessoal. Nesse valor, é uma metragem. Só esses lagos aí, pessoal, valoriza bastante na parte de baixo. Um lugar rico em água. Vamos estar aqui, ó. Aqui essa varanda aqui, ela tem um baraústro em volta. E tem aqui, ó, uma ardósia aqui, um piso em volta da varanda. Questão de limpeza é bem legal também, bem interessante para a questão de limpeza. Vamos estar entrando aqui na casa principal, um piso escuro também para a questão de limpeza ajuda também. Estão vendo aqui a cozinha, tá aqui o forro de madeira, tá vendo com detalhes, são 3 dormitórios, tem lareira na parte do fundo também, decoração na parte do fundo, sala com 2 ambientes, estão vendo com detalhe. Bastante janela aqui, tem duas portas de acesso, que vem pela cozinha e essa que sai pela sala também. Aqui procura uma chácara com nascente, com água de mina. E algo que gosta de pescar, tirar um lazer com os amigos ou com a família. Mais uma opção para vocês aqui na região de Biúna. Aquela lareira aqui bem legal. Tempo de frio faz toda a diferença ter a lareira na casa, tem um ventilador aqui no teto também. Um visual e é bem legal. Vou estar indo aqui a parte agora do dormitório. Aqui tem um meio social. Vou entrar primeiro no primeiro dormitório aqui do lado direito. Estou dando espaço aqui. Entrando agora aqui no banheiro social. Aqui tem mais um segundo dormitório. Aí eu vou estar mostrando para vocês daqui a pouco o terceiro dormitório, que ele tem uma suíte e uma banheira de hidromassagem também. Tem um duche aqui, vão estar indo sentido ao quarto com a suíte. Fica aqui nesse corredorzinho aqui. Estão vendo agora aqui, ó, esse quarto aqui, com essa suíte aqui desse quarto, essa banheira aqui de massagem. Tá o sistema de aquecimento aqui bem legal também.
Olha esse visual por cima dessa chácara, pessoal. Bastante verde, tem umas muretinhas que vai ligar até o lago. O proprietário tá pintando ainda, acabando de pintar. Mas já chamou bastante atenção por alto essa chácara aí. Aqui pra parte de baixo no pomar aqui. Tem esse pinheiro aqui bem legal também. Visual incrível. Quem valoriza esse ter o contato direto com a natureza. Aqui na frente tem uns pés de macate também. Vou estar indo sentido ao espaço do chalé lá na frente. E lá tem um estacionamento para uns 15 carros, pessoal. A entrada é independente do outro lado. Quem procura uma chácara com metade maior. Olha o visual aqui, ó. Muito verde. Aqui você vai ouvir só o passarinho cantando. Loteamento aqui só de morador. Bastante morador que mora nesse loteamento. Estamos aí mais ou menos 25 minutos do centro da cidade de Ibiúna. Mais ou menos aí uns 20 minutinhos aí de Vargem Grande Paulista. 70 km aí da Grande São Paulo. Chegando aqui próximo já a outra entrada do portão. Tá a cachorrinha nos acompanhando aqui. Tem umas florzinhas bem legal aqui na entrada aqui da próxima ao portão. Estamos aqui o estacionamento aqui para os carros aqui, ó, tudo no plaquinha de concreto. Com chuva o carro não atola aqui. Tem um chalezinho aí, ó, com uma cozinha embaixo, um dormitório em cima e um banheiro social. Seria legal fazer mais um chalezinho na beira do rio lá embaixo, quem quer o intuito de alugar, fazer uma pousada, alguma coisa nesse sentido. Tá entrando aqui para você ver um pouco do pomar aqui. Não vou mostrar todas as coisas que tem aqui, tem bastante coisa, pessoal. Só os principais, onde é que quem gosta de interessar na chácara vê pessoalmente. Aqui tem uns pezinhos de babosa. Na frente estão os pezinhos de cana também. Tem um soneguinho solto ali na frente. Mais uns, algumas goiabinhas tem aqui laterais. E já vai ter um pé de jaca aqui, ó. Não tem nenhuma jaca aqui ainda, mas tem um pé também, tá bem vistoso, bem verde as folhas desse pé de jaca. Bastante pé de coisa de goiaba nesse local. Nesse sentido aqui para baixo, esse chega próximo ao lago. Aqui na frente tem uns franguinhos aqui, as galinhas também aqui do galinheiro. Tem espaço para criar mais ou menos 50 cabeças de galinha nesse local, pessoal. Tá aqui, eu vou mostrar para vocês o campo de futebol e esses pinheiros aqui que eu achei bem interessante. Visão incrível esses pinheiros aqui, ó. Fazer foto, ou ficar aqui, fazer um piquenique embaixo desses pinheiros aqui, ó. Bem legal também. Aqui você... Olha o visual, chalezinho em cima, ficou bem legal também. Um estilo bem legal que dá dessa chácara. Aqui embaixo vai ter um campo de futebol. Pra quem gosta de futebol, tem esse espaço bem legal aqui. Campo gramado, tudo aqui. Tem um anobrado bem alto também, dá pra jogar bola tranquilo. Aí vou estar indo agora sentido ao chalé para vocês conhecerem o chalézinho por dentro. Olha o visual incrível que é desse chalé para imagem aérea. Vou mostrar para vocês agora. Chalézinho de madeira aqui. Parece ser pequeno, pessoal, mas tem um espacinho que cabe aqui um casal aqui sossegado. Aqui embaixo tem uma mini cozinha, tem um banheiro social, espacinho de sala e em cima tem um dormitório. Tem aqui assistir uma balcãozinha, cozinha americana. Ó, bem chamorzinho esse chalezinho aqui. Aqui tá o espaço da pia, janelinha aqui, dá uma visão para fora. Vou mostrar pra vocês aqui a parte de cima aqui do... onde tem um dormitório. Um chalezinho pequeno, mas dá para uma pessoa ficar cegada aqui, duas pessoas.
Quem tem esse visual, quem está aqui na sacada desse chalé, tem essa visão incrível aqui, ó. Visual top aqui da... desse chalé. Olha, pessoal, desse lugar aqui, ó, o visual que você tem aqui, a parte do lago, campo de futebol, atrás de mim tá o chalézinho aqui, ó. Aí olhando aqui para baixo aqui, ó. Visão incrível, hein? Quem gosta de visão panorâmica, tá pro lago, top, top. Tá descendo aqui a parte aqui para vocês verem a parte do lago. Tem espacinho pro parque aqui ficar. Só subir aqui, vem até próximo aqui, ó. A entrada aqui da onde tá a churrasqueirinha. Legal que tem esse caminhozinho de concreto. Olha o lugar que você vai, pessoal. Tem aí pra você caminhar. Não precisar passar na grama, não precisa ir no chujo pé também. Mais espaço aqui, tem um pezinho de figo aqui, uma feita de laranja, tem mais espaço para plantar mais fruta nesse lugar. Descendo aqui, ó. Até a próxima, ó, o pedalinho e o barquinho que tem aqui também. Chama bastante atenção essa chácara, pessoal. E é para quem minge gente, quem procura algo aí diferenciada. Mais uma opção aí para vocês aí de aqui na região. Aqui tem um pedalinho, tem um barquinho aqui também. Que fica onde os barquinhos fica amarrado ali. Tem esse camisinho aqui que leva no meio das duas represas. Aqui tem muita espécie de peixe, pessoal. O professor mostrou para mim alguns peixes que ele pegou aqui, tilápia. Tem bastante peixe aí. Até esqueci o nome dos peixes que tem, mas tem bastante. Ó, o visual aqui, ó, o visual incrível. Que fica legal aqui porque tem um barquinho. Até um jet ski aqui, você consegue aqui aproveitar bastante. Olha o tamanho dessa represa. Represa não, esse lago, né? Represa não é de água corrente. Aqui tem as torreirinhas de banana, tá descendo aqui do outro lado para vocês verem. Pezinho de manga também aqui. Espinguinho de ouro. Aqui lá frente vai ter mais. Tem uma frutinha aqui, nem sei o nome dessa fruta. Pitanga ali na frente. Vai ter um bom pé de abacate. Pé de abacate aqui, ó. Tem do lado aqui também mais um pezinho de acerola. Lá embaixo vai ter mais uns pés de banana também. Aparecendo aqui sentido já o lago ali. Do outro lado, outra parte do lago que a gente não vimos. Tô franquinho perdido aqui. Bom, pezinho de aimora também. Ali embaixo tem um pezinho de mexerica. Tem espaço para fazer horta bem legal também aqui. Que acho que não cheguei a ver horta, né? Se tiver horta eu não cheguei a ver. Mas dá para fazer uma horta bem legal também. Terra muito boa para plantio. Espacinho para roça tem também. Só pessoal tirar a grama, um espacinho e plantar também. Esse lado aqui, ó. Tem umas espécies de peixe aqui nesse lado também. O cachorrinho aqui vai entrar na água também aqui, ó. Água limpa. Tem umas fontes aqui. Aqui tem passa um lago no principal, do de cima para esse baixo também. Tem essa tira uma cachoeirinha aqui. Ó o visual. É isso aí, pessoal. Isso foi o vídeo. Qualquer dúvida que ficou durante o vídeo, estaremos à disposição pelo nosso WhatsApp, nossa página no Eta Gomes, Instagram, o Eta Gomes Oficial. Quem quiser segue a gente lá também. E tiramos toda a dúvida de vocês. Deus abençoe vocês, uma ótima semana. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.